A atitude da filha de Elisângela no velório surpreende todos e comoveu o Brasil, amparada por amigos. Marcele Sampaio, a filha única de Elisângela, prestou uma emocionante homenagem à sua mãe durante o velório. Visivelmente emocionada, Marcele recebeu o apoio caloroso de amigos e fãs que estavam presentes no local. Na madrugada do sábado, ela convidou os admiradores de sua mãe a participarem do velório, que foi aberto ao público das 13 horas às 15 horas. Esse gesto de Marcele permitiu que os fãs de Elisângela pudessem se despedir e prestar suas homenagens à atriz, mostrando o carinho e a conexão especial que ela tinha com seu público. A presença dos admiradores durante o velório destacou o impacto significativo que Elisângela teve na vida das pessoas ao longo de sua carreira. O momento reservado aos amigos e familiares também proporcionou a Marcele a oportunidade de receber apoio próximo de seus entes queridos, enquanto compartilhavam memórias e confortavam uns aos outros durante esse período difícil. Essa demonstração de apoio mútuo entre a família, os amigos e os fãs ressalta o quanto Elisângela era amada e o quanto sua presença será sentida. Sua filha, Marcele, ao abrir as portas do velório para os admiradores, permitiu que todos se unissem para celebrar a vida e o legado dessa incrível artista brasileira. Deixe aqui nos comentários a sua melhor recordação dessa grande atriz, e não esqueça de curtir o vídeo e seguir o nosso canal.